escolhendo, rapaz. Pescando tilápia com a vara de mão, raçãozinha na pinga. E bate um pintado. Encaixada bonita. Linha 028, fininha. Tá dando trabalho aqui. Passar água aqui. Acho que a linha é muito fina, né? E a 28. Varinha de mão. Pescaria de tilápia, ração, pode pegar qualquer tipo de peixe que saiu.